E aí, turma que assiste meu canal, tudo certo com vocês? Gente, o negócio é o seguinte, hoje é uma dica automotiva pra vocês aí. Se o teu carro tá fazendo um barulho esquisito aqui dentro dele, quando tu tá dirigindo ele, um barulho assim, tipo de coisa embolando, tipo um blum, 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 uma coisa assim, não é metálica, é tipo um barulho de coisa embolando mesmo, parece que vai desmontar tudo o carro. O que pode ser isso aí, gente? Pode ser a mesma coisa que aconteceu aqui no meu Palio, ele deu um problema na parte de suspensão dele, que foi na ponteira de direção. A ponteira de direção criou folga, estragou, né? Na verdade. E aí começou a fazer esse barulho. Eu levei em vários mecânicos, levei em 2 mecânicos. O primeiro que eu levei, ele me condenou a caixa de direção. Uma vez que é muito difícil estragar uma caixa de direção hidráulica de um carro. Ele trocou, inclusive, uma barra axial, pensando que era, não era. E aí condenou a caixa de direção do meu carro. Aí levei em outro mecânico. Esse outro mecânico me falou que era o coxim. Outra coisa que é difícil de estragar também num Palio. Aí eu fiquei naquela, né? Aquele barulhão pegando cada vez aumentando mais. Aí até que levei em outro mecânico, que esse sim, com uma breve examinada, constatou o real problema do carro, que era essa ponteira de direção do lado esquerdo. Agora eu vou mostrar para vocês o que vocês fazem, qual o teste que vocês têm que fazer para descobrir se realmente é a ponteira de direção que está estragada. Vou mostrar para vocês lá aonde que fica a ponteira de direção e qual o teste que tu tem que fazer para ver se ela realmente está com defeito ou não. Mas antes, já vou pedir para te se inscrever no canal, deixa o joinha no vídeo aí que isso ajuda demais a gente continuar trazendo conteúdo. Comenta se ficar alguma dúvida, comenta a tua experiência se tu já passou por isso, eu leio todos os comentários e compartilha com os amigos aí para passar a barbada para frente, beleza? Sem mais delongas, bora pro vídeo. Então tá, turma, já tô aqui ó, na roda dianteira esquerda, a roda do lado do motorista. Vou mostrar para vocês o que vocês têm que fazer para ver se a ponteira de direção tá com defeito ou não. Vamos lá. Tu vai pegar com as 2 mãos a roda aqui bem firme, tá? Pega bem firme e começa a jogar. Faz esse jogo assim, ó. Pega aqui e começa a jogar assim, ó. Se a roda ceder, se a roda fizer esse jogo aqui, por mais pouco que seja, por mais mínimo que seja, é a ponteira de direção. Por menor que seja o movimento que fizer, pode ter certeza que a tua ponteira de direção está estragada. Porque não pode, tá? Olha aqui, ó. Eu tô forçando, tá? Tô forçando e a roda não se mexe nem 1 milímetro, ela não pode se mexer. Ela não pode fazer esse jogo assim, ó. Foi trocado, né? Tá com a ponteira nova, tá firme, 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 não se move nem um pouquinho. E é assim que tem que estar a tua roda, tá? Agora eu vou girar a roda aqui e vou mostrar pra vocês aonde que fica a ponteira de direção. Aí galera, já virei a roda. Vamos lá. Mostrar pra vocês onde é que fica a ponteira de direção aqui, ó. Ó, isso aqui ó, é a ponteira de direção, tá? A velha que tinha antes tava até com essa borracha aqui bem ressecada e toda cortada. Só nisso já dava para constatar que ela tava ruim, tá? Essa borracha não pode estar rachada, nem ressecada, nada. Se tiver, pode saber que tá estragado e pode trocar a tua ponteira. Ponteira de direção é isso aqui, ó. Esse ferro aqui que vem e conecta aqui. Isso aqui ó, é a barra axial que conecta lá na caixa de direção do carro. Então, ponteira de direção fica localizada aqui, ó. Beleza? Então o vídeo de hoje foi isso aí, gente. Uma dica rápida aí pra você que estiver enfrentando algum problema aí, talvez possa ser esse o seu problema. Se for, eu vou deixar o link na descrição ali de um kit de ponteiras novas, é bem baratinho, tá? Isso é um conserto que, se tu tiver algumas ferramentas ali, um pouco de força de vontade, tu mesmo faz em casa, pode economizar, né? E vou deixar o link na descrição, no primeiro comentário fixado aí, ponteiras de direção nova, tá? Pro Palio, né? Meu carro é um Palio 1.4 2008, vou deixar ali o link se for o mesmo carro que o teu, ou se não, entra ali na loja de aplicativos ali e procura pro modelo do teu carro aí que tu vai solucionar bem facilmente o teu problema aí. Não se esquece de se inscrever no canal, deixa o curtir no vídeo aí e comenta se ficar alguma dúvida, eu leio todos os comentários. Compartilha com os amigos para passar a barbada pra frente, beleza? Muito obrigado e até a próxima.